trabalhei em tudo no rádio. Trabalhei na cobertura de futebol, cobertura de polícia, cobertura de política, transmiti até velório, transmiti enterro. Eu fiz de tudo, trabalhei como controlista, eu fiz de tudo no rádio. Para mim é o seguinte, eu acho que você só se realiza quando você faz um bom trabalho. Qual é a alegria? Você vai fazer um programa. Em rádio eu aprendi a ser narrador esportivo, apresentador de resenha, noticiarista, disque jockey, que não tem mais hoje, né? Hoje, né? Não tem mais hoje. Aprendi. Em rádio eu só não fiz uma coisa: transmitir missa. Não. Dentro do rádio eu fiz tudo. Eu fui operador, eu fui redator, noticiarista, apresentador, enfim. Fiz tudo, repórter de rua, cobri solenidade todo tipo, carnaval, Natal, Ano Novo, enterro, tudo, eu fiz tudo. Mas minha especialidade sempre foi futebol. O nosso programa sempre nós nos pautamos tentando um entretenimento, uma interação direta com os ouvintes, realmente. Algumas vezes nós recebemos convite para trabalhar na área de esporte, mas o meu quente realmente sempre foi a questão do disc jockey, como usava muito antigamente, o apresentador de cabine, e em especial o apresentador de palco, que aí veio o surgimento dos shows no Cine Monte Castelo. Passei a ser redator de esporte, de notícia, rádio escuta dos dois, e repórter. Aí passou para repórter esportivo, repórter político, repórter de âmbito geral. E aí eu comecei a fazer tudo. Praticamente eu já estava morando na rádio. De manhã, de tarde, de noite, sábado, domingo, dia santo e feriado. O meu tempo para viver era muito pouco. A maior parte era trabalho nessa época. Consegui trabalhar primeiramente aqui em duas emissoras. Eu trabalhava na Difusora e na Gurupi, que é hoje a Rádio São Luís. E posteriormente eu vim a trabalhar na Educadora, na Grupi e na Rádio Ribamar. Na Educadora eu rendei um horário à noite e fazia um programa romântico. Na Grupi eu fazia um disque jockey à tarde e na Ribamar eu fazia esporte. Eu acho que eu fui o único a trabalhar aqui em três emissoras. Tenho quase a certeza que eu fui o único também a trabalhar ao mesmo tempo, no mesmo horário, ao vivo. Eu fazia das 9h à meia-noite um horário na FM Difusora, né, da Difusora FM, e na Difusora AM também, no mesmo horário. As cabines ficavam no mesmo corredor. Eu entrava numa cabine e falava. Enquanto eu estava falando, estava rodando duas músicas na outra. E eu fazia esse jogo durante toda a noite, de 9h à meia-noite, de segunda a sexta. A maior alegria que o rádio me proporcionou, primeiro foi possibilitar o povo do Maranhão, especialmente o povo rádio ouvinte, aqueles que realmente me acompanham todos esses anos, 37 anos, de abrir os braços e me receber como um filho da terra. Então isso para mim é a maior honra. Graças a Deus houveram muitas alegrias. Ter tido do meu lado pessoas fantásticas como Bernardo Rúlio de Almeida, pessoas como José Joaquim, pessoas como César Roberto, grande locutor, Diel Carvalho. Fiz a cobertura do Rock in Rio para Brasília e para São Luís. Eu lembro, certa vez, eu dei um flash sem o menor retorno, de um orelhão, numa fila, todo mundo curtindo. Esse cara é maluco. E eu dizendo, alô! E tal, e mandando bala, o flash lá, e a galera adorando, se divertindo, com o flash passado por um orelhão para Mirante FM. Em rádio eu fiz tudo. E por isso, tudo que eu fazia, aquilo era motivo de alegria para mim. Eu tinha o respeito do público, o carinho do público, era sempre muito festejado. Eu sempre fui um cara que vendi muito, né? Porque eu nunca vivi só do meu salário.
Eu sempre vivi bem em rádio, porque eu acho que o cara, para viver em rádio, ele tem que ser também um bom vendedor. Então eu vendia a minha imagem. Hã? Tinha emissora, donos de lojas em Maceió que só queriam anunciar comigo. Eles achavam minha voz muito parecida com a do Silvio Santos, o meu embalo como disque jockey e tal, né? Então eu agradava muito. Isso me fazia feliz. Essas são as grandes alegrias de ter feito os bons amigos, de ter feito bons programas, né? De ter respeitado o meu próximo. A alegria de nunca ter derrubado ninguém na minha carreira profissional. Eu nunca passei a perna em ninguém. Comecei apresentando o programa. Era Sertão da Minha Terra. Foi apresentado, era apresentado na época pelo Clésio Muniz. Pelo Clésio Muniz. Aí depois houve uma mudança. O Clésio passou para. Ficou sendo noticiarista, eu apresentando o programa do Galinho. Então o que era bom, as notícias boas, eu transmitia através do programa. Porque sou contra a notícia ruim, sou contra, sempre fui. Tem um programa determinado para a notícia ruim, que é o programa policial. Agora, eu sempre sustentei a bandeira de dar informações é de interesse do povo, de interesse da comunidade, notícias boas. Isso me alegria muito. E fazia promoções sempre ajudando o pessoal. Quando eu passei para o operador, eu fui me dedicar àquilo. Eu levei a sério. Aí, nesse levar a sério, apareceu um cara na rádio que disse, rapaz, tu não é só operador, pá, tu é sonoplasta, tu tá inventando características de programa, tu tá fazendo uma porção de coisa aí que não é... Tu tem que fazer, botar o disco pra tocar e abrir o microfone para o cara falar e pronto. Botar o vínculo comercial, isso é que tem que fazer. Tu não tem obrigação de arrumar característica para programa. Mas influenciado pelos caras, cobrando, achando... O diretor achou que eu conhecia, eu já estava sabendo fazer isso tudo. Falou, escolhe uma característica e tal. Eu ia, arrumava e funcionava. Eu não perdi nenhuma das que eu botei em rádio. Incluindo a primeira que eu botei foi da... Eu troquei a característica da Rádio Timbira do Maranhão, na época. Tinha uma característica. Eu peguei uma música, Dizzy Fingers. É uma música de um compositor americano, música ligeira. Porque a música que tinha na Rádio Timbira era de Vicente Celestino cantando uma música dessas aí, Porta Aberta, um negócio desse. Que era a abertura da Rádio Timbira. E eu cheguei lá, digo, não, isso aí não é música de rádio. Porque com a minha cabeça mais avançadinha, talvez. Aí eu cheguei, mudei aquilo e pegou. Ficou, eu saí de lá, ela ficou tocando a mesma música todo o tempo. Eu tentava passar para o rádio ouvinte a ideia de que não tinha nada escrito. Era descontraído. Tipo, bom dia, senhoras e senhores. Aí um pensamento positivo para você que está curtindo, você que acaba de sintonizar o seu aparelho auditivo ao nosso programa. Nós queremos falar para você. Eu estou falando é para você. E o pensamento de hoje é exatamente esse para você. Quanto maior for a escuridão da noite, é sinal que o dia está para raiar. Acredite. Tem esperança, você vai vencer. Mas olha, vem um sucesso que você vai curtir. Vem aí o Amado Batista para você. Quem não gosta? Eu tenho 35 prefixos musicais gravados. Da minha lava, né? Abertura de rádio, fechada, abertura e encerramento de rádio, programa de rádio. Eu tenho 35 prefixos. Me sentiu aquela vontade de botar programa do Galinho, porque galo já sabe o que é, né? Galo acorda cedo, galo é pela madrugada, é onde ele canta mais cedo, é o galo. Aí digo assim, vamos botar programa do Galinho. Aí até hoje deu certo. Tem as cartas e tem os avisos pro interior, convites de festa, vaquejada, torneio de laço de gado, torneio de laço de bode. Tudo isso o pessoal escolhe o programa do Galinho. Anúncio de prefeituras, tudo isso é no Galinho. Alô, meus amigos, cheguei a Pieitó aqui no terreirão do Galo Maravilha, iniciando mais um Galinho. Aí eu falo com o operador, saúdo o operador, dou bom dia pro operador, entendeu? Programa do Galinho, seu despertador musical. Alô, José, alô, Antônio, alô, Pedro, alô, minha comadre, cadê o cafezinho, tá pronto já? Alô, pessoal das feiras e mercados, como é que tá? Tá tudo bem? Aí vai. Aí quando vai esquentando o motor, vai aparecendo mais coisas.
seria no estúdio, uma característica. Aí, como sempre, eu fazia a saudação. Olá, seu Maranhão, como vai? É tudo bem? Vai, meu filho, vai, vai. Mas não me chama mais de Maranhão Atlético Clube, porque meu nome agora é Maranhão Shopping Clube. Mas, seu Maranhão, por que é Maranhão Shopping Clube? Foi o que aconteceu. Estou mais interessado em futebol. Meu negócio agora é apartamento, é vender apartamento. Futebol comigo não me interessa, meu filho. Não me interessa e não me fala de futebol. Mas presta atenção. Aquilo lá não é seu. Aí é que tu te engana. Não é meu, mas é dos cardeais. Aí, no caso, cardeal é a diretoria que tirou ontem todo mundo de uma vez da diretoria. O professor Scupira, ele fazia como se estivesse numa bola de cristal. Aí o professor Scupira começava. Meu filho, a situação do Sampaio Correia tá muito ruim, meu filho. Já teve melhor, mas hoje em dia esculhambou tudo, meu filho. O que será que é? Olha a bola que tá mostrando aqui, rapaz. Mas não é possível. A bola tá mostrando o América da Federação abraçado com o Sérgio Frota. Não, essa bola eu preciso reformular ela, que ela não tá boa. Só vou dar assim. Comigo é assim, é no apito. Vi, apitei. Se tem dinheiro, é pênalti. Comigo é no apito. Eu sou zangado, eu sou juiz. Eu fazia isso aí em cima do Leôncio Rodrigues Sobrinho. Antes de entrar no rádio, eu escutei muito Zé Branco. Uma figura maravilhosa que eu mando um grande abraço. Marcou muito no rádio, fez escola no Rádio AM. Eu ia estudar particular e acabava escutando Zé Branco sem querer. Por quê? Porque a vizinhança inteira estava ligada nele. Eu escutava lá da casa da professora, o bairro inteiro escutando. Quem manda é você. O Bacelar chama muito para conversar, para chamá-lo para trabalhar com ele. Na conversa deles dois, o Raimundo expôs o programa, né? Porque era um programa de variedades e tal, para o povo e tal. Aí Zé Branco disse assim, é um programa que o ouvinte dá palpite. Disse, quem manda é você. O próprio Bacelar disse, quem manda é você. Aí ele pegou na hora, quem manda é você. Passou 30 anos fazendo isso. Escutei muito Florisvaldo Souza à tarde, Jovem 680. O Florisvaldo está na Rádio Cidade, apresenta o programa de Roberto Carlos, como sempre. Curte muito Roberto Carlos, muito bom o programa, parece que é aos domingos. E esses dois programas eu diria assim. E também um locutor de fora, trabalhou na Difusora, foi o primeiro locutor que me chamou a atenção, Ivo Silva. Programa excelente, ele já fazia na época um programa já adiantado para a época, um programa com muitos quadros, dava muitos prêmios, hoje a gente quase não vê isso. Uma interatividade fantástica, Ivo Silva na Rádio Difusora, olha, nota 10. Como disque jockey, como um cara bacana, sensibilíssimo, Florisvaldo Souza. Sou fã, sou seu fã, querido. Jovem 680, abalava essa cidade. Tá aí um profissional que eu sempre tirei o chapéu e tiro, e ele tá super bem, graças a Deus. A voz continua inabalável. E uma personalidade muito boa da radiofonia maranhense. Florisvaldo Souza, não só ele, eu estaria sendo injusto falando só dele. Zé Branco, pela disciplina, pelo desempenho, pela dedicação. Hoje o cara mais antigo no Rádio do Maranhão chama-se Valber Martins, o Canarinho. Ele tem um programa atualmente na Rádio Difusora de 1h de reminiscências. Ele conta a história de vários episódios do futebol do Maranhão vividos durante essa sua trajetória, porque ele tem 60 anos, há 61 de rádio. Para mim, eu acho, hoje, estão vivos os melhores comunicadores do rádio maranhense, Herbert Fontenelle e Rui Dourado. O Fernando Souza, outro imponente mesmo.
profissional, comentarista, noticiarista, um locutor completo. É da geração de que locutor é que sabe falar. Lauro Leite, uma figura, né? Um homem de muita competência, né? Muito amigo, sou amigo de Lauro Leite, muito corajoso. Lauro Leite, ele tinha por excelência ser aquele cara, além de correto, né, aquele cara que não gostava de esconder a verdade. Com o Lauro, a convivência sempre foi de mestre, sumidade e aprendiz. E lembro das farras, né? E imagine, dois grandes boêmios como Rui Dourado e Lauro Leite permitirem um garoto de 16, 17 anos participar da farra, né? Evidente que eu aprendi muito, tive muitas oportunidades que me foram dadas tanto pelo Rui como pelo Lauro em comemorações, em papos intermináveis, sempre muito divertidos. O Lauro dispensa quaisquer comentários como profissional. É um homem íntegro e, acima de tudo, o Lauro tem uma característica muito importante para um profissional. Quando eu cheguei na Difusora, eu cheguei muito pálido, no sentido de saber o que fazer, como proceder, e o Lauro era como se fosse o mestre, de chegar, orientar, olha, Frank, vai por aqui, não vai por ali, faz isso, não faz aquilo, imposta a voz, não imposta a voz, usa mais a distância do microfone. Então, realmente, para mim, o Lauro Leite foi um grande mestre no rádio. O parafuso criava uns efeitos extraordinários. Ele batia na panela e ele fazia o assovio do pássaro, ele fazia o cacarejar da galinha, enfim, fazia tudo, quer dizer, tudo isso saindo daqui de dentro. Uma tranquilidade muito grande. Realmente, o Rui Dourado é uma figura ímpar, né? Porque ele tem essa capacidade de criar, de mudar de voz, mas eu realmente nunca no rádio usei desse artifício, até porque acredito que eu não tenho muita vocação, como tem o Rui Dourado, para fazer um papel tão bonito como ele faz com aquele xeleléu, que você não sabe realmente se aquele é o Rui Dourado ou se é o xeleléu. Acredita muitas vezes o ouvinte que pensa que é outra pessoa com quem ele está conversando. Então isso é um dom de Deus e uma grande capacidade. Todas as pessoas são importantes na minha vida. As pessoas que estão em volta de mim, todos, colegas de trabalho. Iriam me conhecer agora se não tivesse você para me entrevistar, se não tivesse cinegrafista, se não tivesse produtor, se não tivesse maquiador, se não tivesse o iluminador, se não tivesse uma equipe de profissionais em torno disso, né? Então, essas pessoas que estão nos bastidores geralmente são esquecidas. Pelo contrário, são pessoas de linha de frente também, que devem também serem homenageadas. Agradeceria a Deus pela vida que tenho, levo, pelas oportunidades que tive e pelas chances que eu pude aproveitar. Arrependo-me sempre daquelas que eu não pude aproveitar, mas a culpa foi minha, porque eu tive o livre-arbítrio de escolher o que fazer. Então fui eu que escolhi o meu próprio caminho. Agradeço a meus pais, que já se foram e que me deram não tinham muita formação básica, não tinha nenhuma formação acadêmica, tinha uma formação fundamental, básica, e olhe lá que básico era esse. Mas me despertaram interesse pela leitura, me colocaram em bons colégios, me deram a oportunidade de boas convivências, ricas convivências, inclusive em termos de conhecimento. Agradeceria a minha mulher, que aguentou as minhas fases, as minhas alternâncias, da melhor maneira possível, sem nunca ver ameaçado de abandonar, por exemplo. E agradeço às pessoas que, de alguma forma, me respeitam, me admitem, têm por mim atenção, têm por mim carinho, que demonstram. Farei agradecimentos ao meu amigo José Almeida, da Rádio Cultura de Caruaru. Foi também um grande mestre meu. Faria agradecimentos ao Marcelo Afonso, foi diretor da Rádio Globo em Recife.
não só pelo fato de ter sido diretor, mas ter sido meu amigo, com quem eu me relaciono até hoje. Agradeceria aqui ao meu estimado e amigo, mesmo não estando vivo, Moreira Serra, em memória. Moreira Serra, que foi, contribuiu muito para que eu aprendesse alguma coisa no rádio. Agradeceria aqui a Oliveira Ramos, quem também me deu grandes oportunidades e, além das oportunidades, me ensinou o caminho correto. Eu agradeceria a Mauro Campos, que foi o precursor da minha entrada no rádio. Mauro Campos Alves. Meus agradecimentos especialmente aos ouvintes, aos rádio-ouvintes, que sempre nos incentivaram. Um agradecimento para o resto da minha vida, né? A minha mãe, que a minha mãe Dica, né? Mamãe Dica é minha ouvinte até hoje, acompanha qualquer coisa que ela acha que não está legal, ela me chama a atenção. É um carinho muito grande. E depois eu acho que todos os amigos que estiveram do meu lado, né? E ficaria difícil citar nomes aqui, que iria ser muito extenso, porque são tantos. Principalmente a Deus, por ser o grande criador e o grande mentor de tudo isso, esse agradecimento. E alinhado a isso, depois de Deus, a todas essas pessoas com quem eu convivi, de alguma forma fui ajudado, ou de alguma forma pude ajudar ao longo desses anos todos. Eu agradeço a Deus por todos esses momentos felizes que eu tive e tenho. Aliás, eu só tenho... Eu não posso mais nem pedir nada para Deus. Ele já me deu tanta coisa. Eu só tenho que agradecer. Muito obrigado a você, a direção dessa casa, que é o Memorial Najib, viu? A todas as pessoas, a essa equipe maravilhosa que trabalhou com a gente. Só gente boa de superior qualidade. Viu? Aí eu vou te contar o seguinte, conversa muito. E outra coisa, o Dourado disse besteira que eu vou te contar. Ele falou que não devia aconselhei, rapaz, tu toma cuidado, vê o que tu vai dizer lá, que o homem é perigoso nas entrevistas.